Fala aí, galera, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo aí pro canal. E bom, rapaziada, dessa vez aqui eu vim trazer aqui pra vocês um addon aí, uma textura muito legal para o nosso MCPE, beleza? Não chega a ser exatamente um addon, mas cara, tá bem top. E o legal desse addon textura, né? Vou estar chamando de addon, mas como eu falei, não chega a ser um addon, tá? Vocês vão saber o porquê. Mas beleza, funciona em qualquer versão aí do MCPE. Então, mano, qualquer versão que você tiver aí, pode instalar. Vai adicionar muita coisa legal. Tem aqui armas. Tem aqui dinheiro, carteira, comida, tem muita coisa bacana nesse addon textura aqui, tá? Como eu falei, qualquer versão aí funciona, pode estar lá de boa, não é pesado, é muito levinho, funciona aí qualquer celular, tá? Qualquer versão aí, não precisa ativar nenhuma opção em experimentos, ó, que vai funcionar, tá? E só vai instalar aqui então em pacote de textura quando você, claro, for criar aí um mundo, tá? Em comportamento aqui não precisa, beleza? Mano, tá muito legal esse addon texturazinho aqui, né? Eu não costumo trazer muito textura que modifica, mas cara, esse aqui não tinha como, eu tive que trazer, tá muito legalzinha. E olha isso, rapaziada, a gente tem aqui celular, tem muita comida bacana sendo adicionada ali, né? Com a texturazinha muito bonitinha, tem hambúrguer, tem aqui arma, como eu falei, então, ó, vai ser essa aqui então, beleza? Tem aqui também a bala, né? E a arminha aqui então, tá? E deixa eu ver, mano, eu tinha visto um Creeper aqui, cara. Eu vou tentar matar o Creeper. E faz o barulho também da arma, vocês vão estar vendo. É, mas o Creeper sumiu. Quando você dá um tiro, faz aqui o barulho da arma aí, então, tá, ó. Olha isso, rapaziada. Vou mirar aqui, então, ó, no Creeper. Você segurou, né? Deu um tiro aqui, então, faz um barulho muito bacana, ó. Nossa, mano, tá difícil matar esse Creeper, cara, ó. Agora matei ele. Muito legal, né? Esse addon aqui é bom você colocar no addon pack, né? No mod pack aí. Ou na sua série aí, tanto faz. É legal fazer uma série aí machinima, já que tem celular, ó, dinheiro. Tem até um cartão, mano. Olha isso. Um cartão de crédito para você utilizar aí, né? Tem dinheiro aqui também, ó. Tem esse celular e tem esse outro celular aqui também, ó. Então é uma textura muito bonita, né? Mas ok, deixa eu estar voltando aqui então. Tem muita comida bacana sendo adicionada aqui também, tá? Ó, tem dois tipos de hambúrguer. Tem aqui também esse frango ali assado, né? Tem sorvete, ó. Tem esse outro frango, né? Tem aqui também esse leite. Olha isso, mano. Tem muita comida bacana. Deixa eu estar pegando tudo aqui então. Olha isso, os hambúrguer aqui, ó. Você pode, obviamente, comer tudo, tá, ó. Aí você vai conseguindo aí pelo seu mundo, tem aqui o sorvetinho, a texturazinha é muito bonitinha, só vai estar mesmo modificando então aí, tá? A textura aí. Tem aqui também, olha, os milkshake, né, mano? Olha isso. Tem aqui a batatinha também aí, ó, do McDonald's, né? Tem ali também um sanduíche, olha isso, mano, refrigerante da Pepsi. Tem aqui também esse Sprite aqui, né? Nossa, mano, é muita coisa legal, ó, sendo adicionada então aí, tá? Mas o que eu curti mesmo foi aqui, ó, a nossa arma, quando você atira, eu até diminui aqui um pouquinho o barulho, porque tá muito alto, faz um barulho muito alto aí, tá? Tem alguns itens aleatórios aqui nessas cabeças doidas aqui, ó, que vai estar modificando, né? Tem aqui uma câmera, tem aqui também, olha, vai ser meio que um biscoito, sanduíche, a pipoca. Olha isso, mano. Essas cabeças aqui em tom de enfeite aí, tá? E também, cara, a gente tem esse negocinho aqui, ó, que parece meio que uma carteira, né, mano? Sei lá o que que é isso aqui, mas ok. Mas o que eu mais curti mesmo foi aqui a arminha, é o cartão, o dinheiro. Isso é muito top. As comidas aqui também tá bem top, né? A texturazinha. Eu curti demais. Então, como eu falei, funciona em qualquer versão, por isso que eu vim trazer para vocês aí, né? Para quem tem um celular um pouco mais fraco, já que esse addon textura, né? Não é pesado. Então, mano, só instalar de boa aí, coloca aí no seu addon pack aí, só para deixar de enfeite, né? Isso aqui é mais de enfeite, tá, rapaziada? Já que não tem muita utilidade aqui os itens, apesar de você poder comer aqui, né? Pode escrever aqui também no livro, né? Olha isso, mano. Nesse livro aqui que vai modificar também, né? O cartão você pode brincar aí com seus amigos. A arma aí também, né? E por aí vai, né? Um addon aí pra você estar se divertindo. E é isso, então, né, rapaziada? O download tá na descrição, baixa aí. Eu curti, vale bastante a pena. Deixa o likezão aí no vídeo, se inscreve também no canal, se você ainda não for inscrito. E também me segue lá no Instagram. E é isso, então, né, rapaziada? Valeu, falou e fui! Sell my soul.